menina pra bater o peito. Bota um cobre, outro passa fome, tá vendo? Que beleza. Cada um na sua categoria. Galera, infelizmente não pôde estar sendo gravado lá dentro, que a federação já tem o seu próprio cara que faz isso. Então a gente não pôde gravar muita coisa lá dentro. Mas é isso aí, não bati o peso, que eu tenho peso para bater. Mas eu me considerei o que fiz uma. Foi a vez que eu pesei mais pesado, né? Hoje eu pesei com 113,5. Totalmente depletado, só que ainda. Estou ingerindo água. E antes disso passei com o preparador. Os árbitros me deram alguns toques de correção em algumas coisas. Fiz da porra, pesei 113. Ainda tem mais uns 3 quilinhos ainda para tirar. Como eu falei, eu não vou carbar, eu não carbo. Não vai ter o carb up. Eu vou ver a estratégia que vai ser usada, também não vou falar. Vocês vão ver eu comendo. E porque é assim que funciona. Deu certo, inscrição feita. Eu tava com medo de não poder ter ido participar dessa campeonato, porque eu já estreiei. E deu certo. Deu certo, inscrição. Fala galera do canal. Sabadão, um dia antes da competição, vim hoje dar os toques finais com a minha amiga esteticista Kátia Meneghello. Kátia, explica o que a gente vai fazer agora aqui, como vai fazer o processo todo aí. O processo hoje é para fazer um detox, onde ele vai desidratar mais, vai ficar um pouco mais fraco, mas por ele tem problema. Vai aparecer todas as fibras dele. Isso. Tá? Perna. E vamos torcer para que amanhã ele seja o campeão. Se Deus quiser. Vamos lá, vamos suar. Tá bom. Deu uma secada, hein, Kátia? Deu. 112. Ontem você marcou 113,5. 113,5, eu perdi 1,5. Então, hoje aqui deu 112 quilos cravados. Ontem eu pesei 113,5 no campeonato. Já foi 1,5 kg pro saco aí. E sai mais 1,5 kg, né, Kátia? Com certeza. Vamos começar. Lá. Partiu suar. Eu acordei, fiz um banho, 3 banhos, saiu sangrando. O que você está fazendo agora? Aqui é um sal de imersão com argila verde, para desidratar. Isso substitui a famosa banheira. Meu Deus, que é a banheira lá, né? Como que é banho? O famoso é o banho de imersão, né, que a gente fala. O tradicional que o pessoal usa é o álcool, água fervendo, sal grosso. Aí a gente, nós, fisiculturismo, com a ajuda de alguns recursos aí químicos, colocaram cloreto de magnésio. Isso aqui é muito mais forte que o sal grosso. Cloreto de magnésio, o cara que aguenta 45 com sal não aguenta 20 com o magnésio. E eu sou um cara desse. A traje tá quente, né, Kátia? É. Só que você colocou quantas em cima, Kátia? Duas? Duas. Aí daqui uns 10 minutinhos, né? Uns 10 minutinhos. Começa a pingar tudo. Eu lavo o escritório, o chão dela aqui, você tem que ver.
melhorar a pele dele, assim, da flacidez, e ajuda na gordura localizada que o Mapa tem aqui no ombro, um pouquinho no ombro que ele tem, e nas costas. Tá tranquilo, tá colorando, tá tranquilo, tá colorando. O fio. Ah, tá. É, me ajuda aí. Isso aí, galera, terminando mais um processo aqui de desidratação com a Kátia. Sucesso total. Amanhã que vai vir o resultado do que a gente espera, que é uma pele mais fina e mais aderida ao músculo. Perdeu acho que cerca de 500 gramas na balança, é bom, né? Bom. É bom. E é isso aí, galera. Kátia, deixa aí seu contato aí se você puder falar da sua clínica. Já. Quem tiver interesse nesse tratamento, o telefone da minha clínica é 4221-2899. Aguardo vocês aqui. Isso aí, galera. Até amanhã. Calamidade do Brasil, vai segurando, isso aqui ninguém mostra, ó. Olha o backstage aqui, ó, os bagulho aqui, mano. É sempre uma grande satisfação, muito gratificante, né, você ver o seu trabalho sendo premiado, né, com a primeira colocação, e além da primeira colocação ainda ter o título geral, né, da categoria. É muito gratificante, fico muito feliz com isso.
São Paulo, o vice-campeão. É o atleta de número 344, Rafael Lucas. É isso aí, você é dedicado, todo mundo sabe disso. Valeu, parabéns. A gente aprende com os erros e é evoluir. Parabéns, estava linda. É, você odeia que fale isso, né? Mas para mim você já é o cara, você sabe disso. Eu sei do seu sofrimento. Mafra, para nós foi o campeão, cara. Foi muito bem. Aê, Mafra! Valeu. Segundo lugar não deu, o menino estava bem, genética do cara é absurda, fez bem em segundo lugar, mas bola pra frente, aqui é bodybuilder.